Apita o árbitro, tá valendo. Bola do primeiro tempo aqui na tela da TV Brasil Central. Prato. Deixa atrás, vem o Rony, levantamento na grande área. Luiz Fernando tá sozinho. O corte é só bater pro gol, prensado na hora certa. Autoriza o Arthur Moraes. Corre o Luiz Fernando, cobrou direto pro alto. A experimentar cruzar, não. Entregou no Romão, levantamento. No segundo pau, Tubarão subiu de cabeça, trave. Tira a defesa, o perigo não passa. Guilherme Romão domina. Abriu no Luiz Fernando. Tentativa, vira uma confusão danada. Vem baralha, Shailon. Cobrança. Levantamento na grande área, vem no segundo pau. De cabeça, Adriano no travessão. Mais uma vez, sobrou a batida. Corta o Ferrugem. Deixou passar o Luiz Fernando, Emiliano na meia lua. Em cima dele, sobrou no Tubarão. Vai bater pro gol, pega o Michael. O José Nilton, né, o senhor Inácio, vulgo guri, tá aí na audiência da TBC. Olha o levantamento, a testada direto pra fora. Chega o Atlético. Lá vem o Shailon. Tocou de lado o Luiz Fernando, bateu rasteira, pega na barreira, sobrou no Alejo, toque pro meio. Gol! É do Atlético! O Rony! Camisa número 5, ele vai pra rede, ele comemora, ele faz festa. Cobrança de falta aos 37, pega na barreira. Na sobra o Tubarão deixa pro Rony. Só colocando na rede com a perna esquerda, olha lá. Mais uma vez pra você por outro ângulo. Rasteiro Rony, tá de bandeja pro gol. Abrindo o marcador no Antônio Ascioli. No placar, agora sim, o Atlético na frente. Rony marcando. Atlético 1, Goianésia 0. Ele. Só um jogador também na barreira, só o Alejo. Levantamento lá no segundo pau. Tenta a cabeçada. Ficou pedindo ali o Romão. Uma falta no alto, uma falta no lance. Ô Daniel, vamos lá, vai observar aqui nesse momento no VAR. Vai conferir lá o Arthur Moraes do VAR nesta tarde. E pelo jeito vai marcar o pênalti, sim. Apito Atri. Pênalti para o Goianésia aos 45 minutos. E vai mostrar cartão amarelo para o Guilherme Romão. Não, na verdade o cartão amarelo foi por reclamação. Nem toda mão é lance para cartão amarelo. A não ser que ele impeça que a bola ia em direção ao gol, que não era o caso. A bola estava saindo da grande área. Mas foi pela reclamação. Ele foi de forma assintosa ali reclamar com o árbitro. Mas o pênalti foi bem marcado. Autoriza o árbitro. Todo mundo com o Caio Rangel aí para cobrança. Correu na perna direita. Gol! É do Goianésia! Gol do azulão Caio Rangel! Colocando na rede, cobrando com a perna direita no cantinho. O Ronaldo caiu para a direita, ele mandou na esquerda. E aí a rede balança, o Goianese empata. Tudo igual no Antônio Ascioli. Tá com um a menos. Perde Paula, o Atlético. Antes a gente confere aqui, porque chega o Luiz Fernando, vem por baixo o Zotti. Parando a jogada e vai ser expulso. Toma o segundo amarelo aí o Zotti. E vem o vermelho para ele, confirmando aí. Arthur Moraes colocando o Zotti para o chuveiro. Nessa falta em cima do Luiz Fernando, eu vou com a Nadine Bastos. Olha lá, analisa o lance aí. A chegada do Zotti e a expulsão do camisa 10, o capitão. Toque atrás no Romão. Levantou no segundo pau de cabeça. Passou da bola o Bruno Tubarão. Já domina. Em cima dele a marcação. Abriu no Alejo Cruz, na grande área. É só bater pro gol. Gol! É do Atlético! Alejo Cruz! Uma pancada pro fundo da rede. Na descida pela esquerda.
Tentou o Emiliano e o garotinho comemora. Olha aí a chegada do Atlético, Emiliano. Dominou para cima do zagueiro. Encontrou o Alejo em melhor condição, que bate firme com a perna esquerda para marcar o segundo do Atlético, para colocar o Atlético na frente novamente. 2 para o Atlético, 1 para o Goianésia. Alejo Cruz, camisa número 7, comemorando e muito. Agora começa a usar os lados do campo para tentar, através do cruzamento, chegar à marcação do terceiro gol. E vem mais um levantamento, Luiz Fernando, atestada para fora. Subiu sozinho Luiz Fernando para colocar na grande área. Levantou lá na confusão. Bola aqui. Bate, rebate. Gol! É do Atlético! Emiliano Rodrigues! Olha aí, que confusão sobrou no Emiliano. Tem nada a ver com isso, com bate-rebate. A bola pingou na frente dele, ele mandou para a rede. É o terceiro do Atlético, o terceiro do Dragão. É mais um do Emiliano Rodrigues. Colocando aí na sua contagem. Confira aí mais uma vez no replay. Emiliano Rodrigues. Colocou o minuto do segundo tempo. Vem levantamento no alto. Alex Vinícius. Gol! É do Atlético! Alex Vinícius! Subindo no alto na cobrança de escanteio, confira aí! Testada firme no chão. A bola é que bate no chão e vai no alto, não dá para o Michael. Testando como manda o figurino. O Alex Vinícius, zagueirão do Atlético. É alto zagueiro. Foi lá em cima, colocou na rede. E aí virou goleada para cima do Goianésia. Sua defesa, bola para o Michael. Um passe perigoso ali, aproveitou o Baralhas. Vai batendo aí, abriu para o Shailon. Tira o zagueiro, é só bater pro gol. Gol! É mais um do Atlético. Shailon! Foi pra rede, uma mão cheia pro Dragão. Pra cima do Goianésia, deu bobeira o goleirão Michael. Passe perigoso, aproveitou o Baralhas. E aí o toque para o Shailon. Tirou o zagueiro na primeira. E aí bateu no alto. Sem chances para o goleiro Michael. Mais uma vez para você, ó. Domina lá o Shailon. Tira o zagueiro e bate com a perna esquerda no alto. Fazendo o quinto gol do Atlético. Aí do senhor Arthur Moraes, que apita e termina. Goleada do Dragão, 5 para cima do Goianésia, 5 a 1.